Mas a gente tem vários preços. Olha aqui, a suculenta. Você compra uma unidade dela, R$2,00. Cada uma, R$2,00. Olha o tamanho delas, deixa eu mostrar. Aqui, ó, na minha mão. Cada suculenta, R$2,00. Se você comprar 15, você compra por R$1,79. Uma, dois. R$2,00. 15, R$1,79. 30, R$1,59. Então são essas mini suculentas, né? Aqui tem vários, aqui ó. A orelha de Shrek também tá R$2,00, ó. Que ela tá pequenininha, mas tá tão bonitinha e a gente sabe que ela cresce. Aquela lá também tá R$2,90. Então aqui, ó, uma infinidade de preços. Essas maiores, olha que coisa linda, gente. Vamos pegar uma aqui pra gente ver assim. Olha só. É chocolate essa, né, Délio? Eu chamo. Ó, tá R$9,00 uma dessa. Muito bonita ela. Tá linda. Olha lá, e essa verdinha aqui também. Elas tão lindas, tão bem. Olha só como tá bem tratada. Olha que linda. Então tá R$9,00 essas maiores. E aqui, ó, os cactos são R$6,50. E aqui volta também as mini suculenta, que a gente sabe que tem três preços. Vamos entrar? Vamos lá para dentro, vamos lá ver. Bom, essa loja tem muita coisa, gente. Essa loja tem muita coisa. Então a gente vai começar por onde? Por aqui, ó, que são flores de corte. Flores de corte, rosas, vários tipos. Cada uma mais linda do que a outra, gente. Olha só. Tudo flores de corte. Olha essa daqui, Délio. Olha essa aqui. Que bonita. Olha lá. Linda, né? É a celósia. 25. É outro tipo de celósia, tá vendo? Aqui são tudo de corte. Agora, aqui pra dentro, a gente tem elas nos vasos. Então, aqui dentro, poucas tem os preços. Aqui, ó. A Marília está R$18,00. A Marília, R$18,00. Então, o que tiver preto, a gente vai falando. Então, vamos... Nossa, olha que coisa linda. Ali, o Asplênio. Então, gente, é uma variedade de coisa bonita. Olha lá, olha o coqueiro. O coqueiro tá R$4,50. Você viu o tamanho dele? Mostra ele por ali, Délio. Mostra para poder ver ele inteiro. Então, quem quer já ter um coqueiro ornamental já grande no seu quintal, compra e já coloca ele grande. Não vai precisar esperar para crescer. Olha os crotos, gente. Cada um mais lindo do que o outro. Você vê que cada croto tem, é de um jeito, né? Olha esse aqui bem vermelho. Aquele lá todo amarelo. Que coisa linda esses crotos, ó. Poxa, pena que não tá o preço deles aqui. Eles estão lindos. Ó, o fico elástico. Esse é o fico elástico que não é variegado, todo inteirinho. Mas eu queria muito, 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 muito mesmo saber o preço. Mas não tem um precinho aqui deles. Ah, tem ali sim. Vem cá, Délio, deixa eu ver aqui. 149. O fico elástico tá R$149. Dá, deu pra ver. É que os precinhos estão meio escondidos. Olha essa daqui que linda. Essa daqui tá R$190, ó. Tão lindona, olha só. Parece um rabo de sereia, não parece, gente? Parece um rabo de sereia, linda. Olha essa daqui também, tá com preço. Tá com preço, é ótimo, a gente fica logo animado. R$80, ó. Ela chama Dracena... Arbórea, Dracena Arbórea, olha, R$80. Aqui mais, deixa eu ver, tem mais aí? Então a gente vai caminhando, aqui é a Chico Faria, né? Chico Faria, aqui é a loja dela que tá cheia de plantas, Chico Faria. A Pleomele, que não é variegata, né? Tem a Pleomele variegata, tem a que não é variegata. Deixa eu ver, o preço dela é R$140, Délio. R$140 essa pleomela enorme, ó. E é o que eu disse lá fora, você pode comprar uma dessa e fazer vários vasos, porque você pode tirar várias mudas. Ela nasce com facilidade, aí você, em vez de ter um vaso só, você tem vários. Calachoe, gente, calachoe, em todo canto tem calachoe.
todo canto nós temos calachoe. São lindos, né? Aqui, olha que coisa linda também. Isso aqui é a glaunema. A glaunema, que é aquela que também tem um monte de tipo de glaunema. Eu tenho uma lá. Essa daqui, ó, calatéia tricolor, olha só. Essa daqui, ó, tá R$49,90. Aí tem várias e vários. Tá bem grande, né? Linda, né? R$49,90. Essa daqui é a jiboia. R$28. Porculata, será que é jiboia? Olha aqui, gente. Olha lá. Dá uma olhadinha. Bonita. Essa daí tem a folha mais pontuda. Tá vendo? Ela não tem aquela ponta redondinha como a jiboia. Então vamos andando, porque o que tem de planta... Olha só. Os chifres de veado. Alocácia, né? Alocácia poli. Então nem todas têm o preço. Deixa eu ver essa... Não, aqui não é preço dela. Isso aqui são as... Como chama mesmo, Dani? Era. Tem hora que ainda bem que eu tenho dele aqui pra refrescar minhas... Olha só que linda, gente. Olha. Olha. 24 era. Meu Deus, que vaso lindo. Deixa eu só pegar um pra ver. Gente, é muito difícil não querer comprar. Olha. Que coisa linda, gente. Fiquei apaixonada. A era. Olha que era bonita, muito linda. Tomateiro, olha o tomate. R$18 um tomateiro, ó, cheio de tomatinho. Muito bonito. Então vamos passar para cá, Adélio? Vamos passar para cá para a gente ver aqui. Isso aqui, ó. Begônia listrada. R$16. Engraçado, você sabe que eu nunca tinha prestado muita atenção nessa begônia, Adélio? Eu não tinha prestado atenção nela, não. Olha, ela é toda peludinha. E ela tem o mesmo formato da folha da begônia maculata, mas a textura dela é completamente diferente. Tá R$12,90 essa begônia. Muito bonita também. Bonita. Aí vamos aqui. É o Chória, tui holandesa. R$44,90, gente. Olha que linda, gente. Olha. Muito linda, né? De coraçãozinho não tem. Não tem o precinho isso aqui, ó. Gente, a gente não tem ainda isso, Délio. A gente tem que ter ainda essa suculenta coração. Nós não temos lá em casa ainda. Toda vez que a gente vende, não, vamos comprar, e a gente não compra, né? Mas aqui é assim, ó. Então deu pra olhar... Olha que bonito aqui para cima, as trepadeiras. Olha que bonita que ela era. Então a gente mostrou os preços. E aí você vê o que você escolhe para enfeitar a sua casa. Então é uma loja que nós passamos. Agora vamos para outra loja. Porque é uma... Você... Ai, tem as orquídeas ainda. Vai ver a parte das orquídeas ali? Vamos ver lá? Vamos ver, né? Vamos ver as orquídeas, porque a gente sempre tem que ver. Vamos passar por aqui. Eles estão arrumando, estão ajeitando. Hoje é segunda-feira, o rapaz estava falando que as quinta-feira é o melhor dia para vir, que as plantas estão mais arrumadinhas. Mas olha ali, Délio. Olha que linda aquela lá. Né? Olha que linda, são portulaca. Portulaca, que é a 11 horas, 28. Né? A 11 horas, é, pronto. Olha aqui as tuia pequenininha, ó. Essa tuia holandesa pequena está R$12,90, ó. Pequenininha, dá para enfeitar. Quem não tem casa muito grande, quer enfeitar um pequenininho assim, uma parte pequena, aí olha, eu gosto muito de ver. Toda vez que eu vejo aqui, eu vejo essa bromélia e eu acho ela linda demais. Eu nunca compro, ó, R$18,90 essa bromélia, que lindinha. Aqui, ó, aqui tem vários tipos de bromélia, ó, pra quem não conhece, ó, vários tipos. Tem essas bromélias, ó, essa daqui tá R$27. Olha aqui essa daqui. Uma aqui, olha como ela é. Olha que linda. R$27,90. Aqui embaixo essa R$14. Embaixo mais bromélia, aquelas grandes, bonitas, coloridas, R$23. Bromélia para todo tipo e tamanho e preço. Essa tá R$7. Então, bromélia, olha, gente.
Se você não sabe lidar com planta, compra a bromélia, que a bromélia você vai conseguir. Olha essa daqui que bonita. Olha que bromélia linda. Essa tá aí, deixa eu ver o preço aqui, ó. R$34,90 aquela ali. E esse antúrio, gente. E esse antúrio, Délio, a gente não pode sair hoje daqui sem levar um antúrio, hein? Eu quero levar um antúrio vermelho. Os meus estão sem flores. Eu quero um antúrio vermelho, então esse aqui tá R$29,90. Então já vamos vendo o preço e depois a gente volta comprando. Orquídea, gente, R$39,90. Mais orquídeas lindas. Mais orquídeas maravilhosas. Begônia maculata. Essa begônia maculata tá bem grandona. Deixa eu pegar o vaso dela para vocês verem o tamanho dela. Olha. Tamanho, tá R$35 essa daqui, ó. Linda, né? Filmou, Deli? Aqui, ó. E aqui, as orquídea cascata, R$69. Que é uma loja que quem for comprar orquídea, vale a pena vir pra cá. Vale muito a pena. Olha aqui, ó, todo em volta, ó, cada um. Vai vendo os preços, Deli, porque aí não precisa passar um por um, ó. Tem R$39, tem R$35, tem vários preços. E olha os antúrios como estão lindos. Esse do lado de cá tá maior do que aquele lá que eu mostrei, ó. Esse tá R$32,90. Ah, mas o de lá também tá, né? Não, não sei quanto tá o de lá. Lá acho que tá... Não, de lá tá R$29,90. Esse que é maior tá R$32,90. Outro tom de bromélias, olha. R$29,00. Bromélia também dá pra fazer coleção, né, Délio? Já reparou, Délio? Quem quiser fazer coleção de bromélia, dá pra fazer coleção, porque tem tantos tipos de bromélia, tantos tipos, que você pode fazer coleção. Olha aqui a Wanda lá pendurada, Délio. A Wanda, a orquídea Wanda, tá R$189,00. Em todo lugar tem, que nós somos, Leroy, Carrefour, todo lugar que a gente vai tem. E cada um, vocês podem ver o preço, é legal porque dá pra você comparar o preço de cada lugar, né? A calateia, Délio. Olha só, a calateia é tão bonita, né? Olha que linda a calateia, R$29,90, ó. Isso tudo aqui é na Cadeg, né? Na Cadeg, essa loja que tem muita coisa legal. Pô, esses antúrios estão menores. Ó, estão R$19,00, deixa eu ver. Antúrio, pote 12, vermelho, R$18,90. A partir de 8 unidades, sai por R$16,00. A gente sabe que agora as pessoas querem comprar de vários para enfeitar todo ou para dar de presente, né? Então, vamos encerrar essa loja aqui. Vê que linda aqui nessa parte de orquídea. Então, você vê se você gostou. Você se inscreve no nosso canal se você já é inscrito. Muito obrigado. E vamos terminar nessas maravilhosas orquídeas. A natureza é maravilhosa. Eu amo a natureza.